Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Cá estamos aqui porque hoje eu vou estar ensinando como usar a fogueira, né? A primeira que está aqui na minha frente, forno, os outros fornos e as mesas também, ok? Primeiramente você precisa ter carne, não precisa ser essa aqui primeira, de cervo, essas coisas assim. Também pode ser peixe. Você coloca a madeira aqui e na setinha aqui você vai passando pro lado e selecionando o que você quer. Você pode ou fazer as 5 de uma vez ou não. Também tem o peixe. E vocês também podem estar em mostrar todas as receitas e vendo o que dá pra fazer. Infelizmente só são essas 3 carnes, é uma fogueira, tá? Se fosse fogão, era outra coisa. E apertar em começar a cozinhar, ok? E pronto. Não é pra apertar em começar fogo, e sim começar a cozinhar, ok? Daí começa a cozinhar e você espera o tempo e depois vai aparecer aqui embaixo, beleza? Vai precisar de mais madeira, mas eu não vou querer carne agora no momento, então eu vou usar madeira para outra coisa. Agora vamos vindo para este lado, onde estão os meus fornos, né? E aí sim começar. Deixa eu ver aqui, eu vou pegar metal, né? Como sempre. Que é um ótimo exemplo. Todo mundo vai atrás de metal. Deixa eu ver aqui. Vai começar a botar a madeira lá e apertar em comece fusão. Beleza, você já começa. Você também pode estar passando pro lado para ver as opções ou clicando em todas as receitas, beleza? É muito simples aqui. Eu vou colocar só 7 madeira porque são 7 fragmentos de metal, né? Então, tipo, uma pedrinha dessa é igual a 1. E acho que, se eu não me engano, é 1 minuto ou alguma coisa assim pra fazer. Então, precisa de uma madeira de 7 a 8. E, como vocês viram, tem que apertar em começar a fusão em vez de começar fogo, ok? Começar fogo é inútil caso não tenha nada no forno já. Vou pegar aqui a área cívica e toda vez que eu falo vrido, vocês riem. Mas beleza, é que nem a fogueira. Alguém ri depois que eu falei fogueira. Mas beleza, vocês passam pro lado aqui, vocês podem selecionar a quantidade que vocês querem que seja pronta, beleza? Se você clicar em começar a fusão nos 18, vai fazer os 18, não tem como cancelar, a menos que você fique aí pulando, gastando dinheiro que não dá mais pra gastar porque não tem os vídeos de propaganda pra você conseguir mais, então é melhor segurar as moedas aí. O poço é simples, você aperta em beber água quando você quer beber água e não tem garrafa. E quando você tem garrafa vazia, pera, eu vou beber uma aqui. Pegar, né? Vou botar aqui. Tá aqui, vou lá, bebo. A garrafa vazia tá ali, guarda essa aqui, né? Daí eu venho no poço e aperto em obter água. A garrafa sai vazia dali e aparece cheia aqui. Simples, moleza. Isso aqui vocês sabem. Acho que eu já ensinei tudo aqui no forno. Eu acho, né? Não sei. Pode ser que vocês ainda tenham dúvida. E desculpe a minha voz, minha gente. Eu já tentei falar muito alto aqui e eu só fiquei rouca. Minha voz é essa. Que daqui a pouco eu sempre vejo reclamações de que minha voz é muito baixa nos vídeos. Infelizmente, é o que eu posso fazer. Se eu pudesse fazer mais, eu faria mais. Aqui no forno, como eu falei, é só mostrar mais receitas. Aparece mais isso aqui. Você também pode ir passando pro lado, né? Caso você tenha os alimentos já. É que aqui já mostra a quantidade certinha que você vai precisar para fazer cada coisa. Beleza? E aperta em começar a fusão e vai ser feita. Eu não vou fazer não porque já tem muita carne ali já feita. Agora vamos para as bancadas, né? As mesas. Essa aqui é a bancada, digamos assim, original. Temos isso aqui. Vou mostrar todas as receitas, vocês podem ver os materiais e o que podem ser feitos. Tipo, até bolsas e elevadores dá para ser feitos. O que acontece com essa mesa aqui? Tipo, dá pra mim fazer essas coisas aqui sem essa mesa? Dá. Só que, como vocês podem ver,
a quantidade de materiais é menor. Porque se eu vier aqui e for fazer, a quantidade é maior. Tipo, lá é 10, aqui é 15, entendeu? Ó. Aí vai diminuir pouca coisa, mas às vezes essas poucas coisas aí faz uma baita de diferença, né? Precisa ter esse martelão ali que a gente tá usando, marreta, né? Que a gente usa agora pra destruir as coisas no lugar do pé de cabra. E depois que você tiver material, você só clica em começar o artesanato. Ele vai aparecer na mesa, não aparece aqui no negócio aqui do inventário não, beleza? Igualmente, as coisas que são feitas nessa mesa aqui. Tipo, essa arma aqui, ó. Se eu destravar ela aqui, vai aparecer lá. Só que eu teria que usar meu XP aqui. E aí eu não vou usar essa arma. Então eu não vejo vantagem de destravar ela. Passando pro lado aqui, vocês podem ver as que já tem pra fazer. Normalmente é só essa daqui. Aqui já destravei. Esse aqui também já destravei. Na verdade o resto aqui eu já destravei. Por isso que aparecem aqui. Eu também posso clicar em mostrar todas as receitas, beleza? Aí eu posso ver a visão geral das que eu destravei. Mostrar... Sim. Daí, aparece apenas aqui. Porque se eu vier pra cá, ó... Deixa eu caçar aqui. A torre. Não vai aparecer. Eu preciso da mesa pra fazer essas armas, ok? Apenas isso. E a quantidade de material certinha pra fazer. Fora isso, eu acho que é isso. Ficou alguma dúvida sobre isso? Eu espero que não. Eu sou péssima pra explicar as coisas, minha gente. Me desculpa, mas é o que tem pra hoje. E a famosa bancada de reparos, que repara esta arma aqui facilmente, mas que não repara mais essa arma aqui. Antes reparava, né? Infelizmente hoje não repara mais. Acho que é porque é uma arma simples, né? 25 madeiras e 15 pedras já consegue resolver o problema. Mas eu preferia que tivesse como reparar, porque eu tenho que sempre ficar fazendo e descartando, né? O problema é fazer e descartar. Eu acho isso um saco, mas beleza, né? Fazer o quê? Eu acho que foi isso só. Ah, sim. E sobre essa mesa, né? Você tá aqui de boas. Deixa eu ver. Você quer fazer essa arma aqui. Aí você olha, tem isso aqui. Normalmente a confusão acontece mais com as balas, mas beleza. Você entra, pega os recursos, aí quando você entra, ela não vai estar parada onde você deixou. Vai voltar ao início. Então cuidado para não fazer a munição errada, certo? Porque eu já fiz muito isso. Eu não vou nem dizer que eu sou burra, mas é isso aí. Eu espero ter ajudado vocês, viu, gente? Obrigada e comenta aí o que vocês acharam e as dúvidas de vocês. Até a próxima.